Ela é tudo que eu não sou, sabe? Mas eu gosto dela. Cuidado, que isso não tem louco. Para de ser besta, eu tô falando sério. É de mim que vocês estão falando? O que o Cadu tá falando de mim pra você? Só falando, Cavareiro. Falando bem? Uhum. Cadu, tá lá de aposentar essa camiseta, né? Por quê? Eu gosto dela. Ela tá bem furadinha. Mas essa camiseta tá boa pra Silvia. Você que vê que nem pode pra cá. Oficina que eu pago, diferente de você, tem que sair de graça. Ainda bem que eu passei naquela prova. E mano, essa ferramenta? Pode pegar. Não, não queria ter dinheiro pra pagar. Aí eu então. Vai fazer o que, mensagem? Ah, eu não sei. Vamos pro cinema? Vamos. Eu ia continuar se vendo. Eles estão tentando nos separar. Bom, eu podia nem ligar, mas eu sou seu pai. Eu acho melhor nós voltarmos agora, né? Joia, hein? Tá ficando bom, hein? E aí, Cadu, você pode vir amanhã? Tô, cara. Amanhã não vai dar pra mim, porque tem um negócio da escola, não tem como adiar. Tá. Mas depois de amanhã, tudo bem? Depois de amanhã, tudo bem. Oh, beleza. Vamos lá. Tchau, dia. Fala, Cadu. Fala. Velho, tem depois de amanhã, hein? Nossa, olha esse jeans. A sua cara. Já tô vendo eu e você. Vamos arrasar na balada. Ah, mas eu tava pensando em comer mesmo. De novo? Você já usou ela mais de uma vez comigo, se lembra? Você usou ela na festa da Flavinha. Oh, mas olha o preço desse jeans. Você quer que compre esse? Quero. Você vai ficar um gatinho com esse jeans. E eu com a minha blusa nova que eu acabei de comprar. Comprou com o dinheiro que seu pai deu pra você comprar os livros, né? Ah, mas eu e meu pai não se resolvem. De novo? Acho que ele não veio hoje, ele foi ajudar o velho do armazém. Como você sabe? Ah, eu encontrei com a mãe dele e ela me falou. É, ela sai cedo. É, ô pobreza. É, eles não vão nada. Vamos pra lá que estamos atrasados. Ah. Bom dia, Carlos. Bom dia, bom dia. Bom dia, bom dia, Larissa. Tô, mas eu não vou. Como não? É a festa do ano. Você esqueceu que eu consegui de graça os ingressos para ir pro Teatro das Sombras? Eu e o Cadu perder tempo indo pro teatro? Eu, hein? Eu quero mais ir pro shopping, comprar roupas e arrasar na balada e ainda pagar no cartão do Cadu. Mas o Cadu mesmo pediu pra me descolar os ingressos. Querida, o Cadu só vai pra dois lugares, shopping e festa. Coitado do Cadu, você não tem dó? Ele tá comigo porque quer. E ele que não me vinha com aquela roupinha brega de sempre. Você não percebe que ele e a mãe dele estão dando um duro danado? Vou te contar um segredo. Segredo? Do Cadu? Como é que você sabe? Ele me contou. Ele e a mãe dele estão juntando dinheiro para poder trazer a irmã dele que tá lá no Maranhão. E ela precisa fazer um tratamento aqui. Ele nunca me contou que tinha uma irmã. É, e você não tem dó dele, foi gastando dinheiro dele à toa.
Querida, ele tá comigo porque quer. Se ele não quiser, tem que ir. O seu namorado não merece isso. Você conhece ele há tanto tempo, você continua fazendo isso? Eu vou nessa festa com ele ou sem ele? Chega. Pura. Onde você pensa que tá indo? Chega. R$250. Deu uma, por favor. Sim. Temos a poltrona 34, na janela, pode ser? Pode. Obrigada.